Tá bom? Fechou. Um abraço aqui, irmão. Vai na pilota aí, Sapeca. Calma, irmão. Calma, velho. Tá louco, o cara tá chorando, velho. Pô, irmão, você tá ligado que é nós por nós, tá ligado? Eu não queria fazer isso, que ela é minha irmã também, mas, mano, é antes nós do que. Antes dela do que nós, entendeu? O que importa é que ela não lembra de nada. Relaxa, calma, calma, Sapeca. Tá louco. Ela é sua namorada, relaxa. O Galego também não dá. Eu quero ver a família, cara. Galego também o quê? Vou ficar fazendo carinho que aqui até lá. O que é que eu fiz? Galego passa todo mundo, velho. Foda. Você é louco, esses caras não podem deixar não. Os caras querem passar todo mundo. Os caras querem passar até a mandraca. Pera, os caras querem passar a mandraca? Cara, eu queria passar a mandraca, cara. Você não viu, não? Ô, cubano, cubano, cubano. Não, pera aí. Pode deixar ela na dropu? Na dropu, na dropu. Não, tá louco. Os caras não tá querendo passar, os caras tá querendo passar todo mundo. Tem medo de dormir, os caras querem passar eu, que eu tô sabendo demais. Você é louco. Daqui a pouco o cara pega o poder.